Tá cansado de sujeira difícil de limpar? Conheça o APB 3600 da Black Decker. Esse aspirador portátil manda bem no pó e na água. É leve, sem fio e super versátil. Limpa migalhas, poeira e até líquidos sem esforço. E o melhor? Vem com acessórios. Tem bocal para cantos, escova e bocal para líquidos, além do carregador. Essa é a sua escolha certa. Garanta o seu. Porque a vida é curta para perder tempo limpando.